Fala, meus amigos e minhas amigas, loucos e loucas da cabeça pelo Cruzeiro, como é que vocês estão? Sejam bem-vindos aqui para mais um vídeo no canal do Camarote Esportivo com notícia da Raposa. Segundo vídeo do dia, se tem dois vídeos no dia, pode saber que tem muita notícia quente. Meu nome é Renato Gasparini, é um prazer imenso estar aqui com vocês. Antes de começarmos, já peço a vocês que deixem aquele like que vai ajudar demais no crescimento do nosso canal, vai ajudar com que o YouTube recomende ele para outras pessoas. E se você é novo por aqui, não perca tempo. Venha fazer parte da nossa família e nos ajudem a bater a meta dos 80k, um sonho para o nosso canal. Chega de enrolação, simbora para a notícia do vídeo de hoje. Olha só, acreditem se quiser, mas tudo indica que o lateral esquerdo Alan Ruschel vai se fechar com o Cruzeiro. Isso mesmo, o Cruzeiro teria vencido a concorrência do América Mineiro pela contratação do jogador. E eu gostaria de lembrar vocês que recentemente o Alan Ruschel deu entrevista, onde ele falou que o Lisca ligou para ele, mostrou o projeto, ele ficou muito feliz com o projeto e pelo Lisca incluir o Alan Ruschel nessa lista. Gostou muito do projeto, mas tudo indica que o jogador vai fechar é com o Cruzeiro. A informação foi inicialmente publicada pela Rádio Tatiaia, confirmada pelo Samuel Venâncio, que trouxe essa informação quentíssima para nós. Isso mesmo, informação que pelo menos para mim me pegou de surpresa. Para quem não conhece o Alan Ruschel, ele tem 31 anos de idade, 43 jogos na temporada de 2020, ou seja, foi titular da Chapecoense na temporada. Ele até em certos momentos revezou ali, né, com outro lateral esquerdo da base da Chapecoense, que é uma promessa, mas o Alan Ruschel na maior parte do tempo foi titular da Chapecoense e também capitão. Eu acho excelente contratação para o Brasileirão Série B. O que pode ter feito o Alan Ruschel mudar de ideia? Olha só, você chega no Alan e fala assim: Alan, você pode ir para o América ou ir para a Chapecoense, só que se você subir ano que vem, eu te garanto, vocês vão estar brigando na parte de baixo. Agora, se você vem para o Cruzeiro e nos ajuda a subir para a Série A, ano que vem o Cruzeiro vai estar disputando títulos novamente. O Cruzeiro é um time grande. Se você quer jogar num time grande, ele sim vai disputar título. Se você subir com a Chapecoense ou com o América, eu tenho certeza que você na próxima temporada vai estar na parte de baixo da tabela brigando aí para não cair. Olha só, o contrato, possível contrato será de 2 anos com Alan Ruschel, uma contratação que me agrada demais e eu gostaria de parabenizar o serviço feito até o momento do diretor de futebol do Cruzeiro, o André Mazzucco. Ele está realmente fazendo um bom serviço nesse tempo em que ele está no Cruzeiro. Pergunto a vocês aí de casa se vocês gostaram da contratação do jogador. Eu particularmente gostei muito do jogador, excelente na minha opinião para a Série B, é um jogador que chega para ser titular, isso mesmo, titular. Matheus Pereira é um bom lateral, Renato? É, mas o Alan Ruschel chega sim com status de titular. Seria, eu acho que o Matheus Pereira seria um reserva de imediato do Alan Ruschel, um jogador experiente, é um jogador que todo mundo conhece a história dele, naquele acidente de avião, sobreviveu e ainda assim conquistou um título muito importante para a Chapecoense. Aí eu falo para vocês, como a marca do Cruzeiro é top, como a marca do Cruzeiro é forte. O cara preferiu jogar a Série B novamente do que ir jogar a Série A no América e também na Chapecoense. E ele tinha interesse de outras equipes também. O jogador chega no Cruzeiro de graça, galera. Isso mesmo, o jogador vai chegar de graça. O contrato dele com a Chapecoense se acaba. O outro reforço do Cruzeiro, o Marcinho, que já está procurando apartamento em Belo Horizonte para morar, também vai chegar de graça. Aí você pode provar que você consegue montar uma boa equipe sem gastar muito dinheiro, sem gastar. Se você ficar de olho no mercado, nas oportunidades, você consegue sim, cara, criar uma boa equipe sem gastar muito dinheiro. Vamos aguardar aí a resolução para saber dos próximos 2 reforços do Cruzeiro, que será o Alan Ruschel e também o meio campista Marcinho. Estamos esperando o Cruzeiro pagar a dívida para fazer o anúncio oficial desses jogadores. Olha só, o Cruzeiro está interessado no meio-campista Lucas Crispim e quem confirmou isso para nós foi o próprio jogador. Ele concedeu entrevista recentemente ao repórter Gustavo Biano, da SPTV. Isso mesmo, o meio-campista de 26 anos revelou nesta quarta-feira o interesse de algumas equipes, por exemplo, Cruzeiro, América. Ele falou também que tinha propostas da Série A, do Japão e da Arábia Saudita. Ou seja, é muito, mas muito complicado, as possibilidades são quase nulas do Lucas Crispim fechar com
contrato com o Cruzeiro, galera. O próprio André Mazzucco, ele concedeu entrevista e praticamente descartou as possibilidades do jogador vir para o Cruzeiro. O favorito no Brasil é assim o América Mineiro. O próprio Lisca já entrou em contato com o jogador, já conversou com ele, mas sim, é difícil até mesmo dele ficar no futebol brasileiro. Por isso, né, o mercado dele valorizou tanto nesta temporada e por isso eu acho difícil ele ficar por aqui. Apesar das múltiplas possibilidades de mudança, o Lucas Crispim não descarta a possibilidade de permanecer no Guarani nesta temporada. Ele falou isso por formalidade, vamos combinar. As possibilidades são quase nulas disso acontecer. O jogador também contou que tem recebido muitas mensagens de cruzeirenses em suas redes sociais desde a sua boa atuação contra o Cruzeiro, no empate por 3-3 entre Cruzeiro e Guarani no Mineirão pelo segundo turno da Série B. Palavras do Lucas Crispim. O Cruzeiro é um dos times que mais tem me mandado mensagens nas redes sociais. O carinho que a torcida tem comigo é desde o jogo lá no Mineirão, que empatamos por 3-3 com o Cruzeiro. A torcida vem me mandando bastante mensagens. É bom você receber esse carinho. Você vê que o trabalho foi bem feito. Em relação à proposta, está tudo com o meu empresário. Se o Cruzeiro procurou ele, ele vai me passar agora. Nós vamos sentar, conversar e definir o melhor lugar para irmos. Olha só, Lucas Crispim. Se você quer ganhar muito dinheiro, pode ir pro futebol japonês, se você pode ir pro futebol da Arábia, se você quer jogar a Série A, vá pro América, mas se você quer realmente jogar em um time grande e ajudar na reconstrução de um gigante, você vem para o Cruzeiro. Se você quer marcar história e ter visibilidade no cenário nacional, você vem para o Cruzeiro. O América, que me desculpe, vai jogar a Série A, mas não tem a metade da visibilidade que tem jogar no Cruzeiro. O Cruzeiro vai preparar um time para subir ano que vem, o Cruzeiro vai preparar uma equipe forte e o Lucas Crispim seria muito bem-vindo no elenco atual do Cruzeiro. É como eu falei, se ele quer ganhar dinheiro fora, pensar em já acabar com a sua carreira, né? Pensar em criar o seu pé de meia para aposentar, ele vai para a Arábia, ele vai para o Japão. Agora, se ele quer dar um rumo para a sua carreira, investir realmente, ele vai para o Cruzeiro. Lá sim, Lucas Crispim, eu tenho certeza que você vai ser muito bem utilizado e terá uma visibilidade muito maior para o seu mercado. Seguinte, nação, até hoje a novela do atacante Fred continua, isso mesmo, atacante que deve uma dívida de 10 milhões de reais, só que com juros, essa dívida subiu de 18,6 milhões de reais, mas Renato, o Cruzeiro terá que pagar esse valor? Olha só, quem assinou este valor foi o Fred e o Atlético. O Cruzeiro sabia da multa? Sabia, mas pensava que poderia vencer nessa cláusula contratual na justiça, o que não aconteceu. O medo maior do torcedor cruzeirense é que essa dívida passasse para o Cruzeiro. Galera, nós já temos dívidas demais com o Fred. O Fred já tem cobranças demais em cima do Cruzeiro. Essa dívida de 18,6 milhões de reais é totalmente do Fred. Ele e o Atlético Mineiro que se virem para lá, que eu não quero saber de nada. Dívida demais do Fred, nós já temos. O Fred que na justiça foi dado para ele 10 dias para pagar, mas com certeza, né, tem recursos para lá, recursos para lá. Não é, é uma sentença final? É, mas tem recursos, muito recursos aí que podem adiar esse prazo aí para o pagamento do Fred. O Fred tem uma dívida com o Atlético Mineiro e não o Cruzeiro que tem uma dívida com eles. Seguinte, nas últimas horas tivemos um embrólio que deve ser sim explicado pela diretoria do Cruzeiro. Isso porque na saída, né, do atacante Alejandro para o Dallas dos Estados Unidos, o Cruzeiro alegou ter o início de uma parceria com o Dallas, isso mesmo. Só que a vice-presidente do Dallas FC lá dos Estados Unidos negou qualquer tipo de negociação, qualquer tipo de parceria com o Cruzeiro. Vou citar aqui as palavras dela no seu Twitter. Segundo ela, qualquer informação ou especulação a respeito é falsa e imprecisa. Aí nós já temos algum problema, né? Alguém errou, alguém se equivocou, ou foi ela ou foi a diretoria do Cruzeiro. Vou citar aqui as palavras do Cruzeiro no anúncio da saída do Alejandro. A parceria com Dallas, que englobará oportunidades institucionais e esportivas, visando novos negócios e receitas para a Raposa, foi ativada com a transferência de Alejandro, atleta da categoria sub-20 do Cruzeiro. São palavras do Cruzeiro. Aí chega a vice-presidente lá do Dallas, que ouviu falar dessa notícia do Cruzeiro e negou qualquer tipo de possibilidade, negou qualquer tipo de negócio. Ou seja, uma das partes estão equivocadas. O Super Esporte até mesmo tentou entrar em contato pedindo um pronunciamento da diretoria do Cruzeiro, mas até o momento a diretoria não se pronunciou. Vamos aguardar aí para que eles se expliquem sobre todo esse imbróglio.
Então é isso, meus amigos e minhas amigas. Encerramos por aqui mais um vídeo do nosso canal. Se você gostou, não se esqueça de deixar o like e se inscrever no nosso canal caso não forem inscritos. Se vocês não conhecem o nosso Instagram ainda, o Camarote Esportivo 3.0, não perca tempo. Tem conteúdo, tem informação e principalmente muita zoeira do nosso Cruzeiro. O convite está feito para vocês, nação. Encerramos por aqui e um grande abraço a todos. Fui!